O líder do Hamas foi morto esta madrugada na capital do Irão, numa ação de bombardeamento de alta precisão que tem sido atribuída a Israel, mas não assumida. Ismail Haniyeh estava em Teherão para participar nas cerimónias de posse do novo presidente do Irão. Esta ação israelita é reveladora de que Israel conduz, na questão palestiniana, uma estratégia múltipla, que gera a negociação política e a ação militar como instrumentos de combate aos adversários. Negocia sob a mediação do Qatar para cessar ou suspender o conflito, mas ao mesmo tempo continua a guerra com os olhos postos na decapitação dos seus inimigos e na destruição da sua capacidade militar. O cenário no Médio Oriente está a agravar-se de forma acelerada. Netanyahu vê na continuação do conflito e no seu alargamento, já não é apenas o Hamas e o Hezbollah, a faixa de Gaza e o sul do Líbano, mas também o Iémen ou a Síria, a via de escape para as suas dificuldades políticas internas e para os equilíbrios de poder na coligação de governo que ele lidera. A eficácia e a espetacularidade das ações que levaram 2 dias seguidos à morte do comandante militar do Hezbollah no Líbano e do líder do Hamas em Teherão têm o reverso da medalha e que é facilmente verificável. A elevação do estado de tensão regional a patamares mais elevados, o abandono dos esforços de mediação para uma solução diplomática por parte de países mais moderados, o Qatar ou a Jordânia, por exemplo, e o arrefecimento do apoio a Israel da parte de países amigos, dentre os quais os Estados Unidos. A morte dos 2 dirigentes do Hamas e Hezbollah, evidentemente cirúrgica, sugere uma conotação de retaliação, de vingança, de resposta direta à sua responsabilidade nos 2 acontecimentos que mais traumatizaram a opinião pública israelita nos últimos tempos. O ataque do Hamas a 7 de outubro e o bombardeamento dos Monte Golã há uns dias e que atingiu um campo de futebol e levou à morte de jovens drusos da região. Israel jurou vingança e cumpriu. As consequências serão graves. O Irão ameaça reagir, embora possa não passar disso mesmo, de uma ameaça retórica, tanto mais que está num momento de transição política com a nova presidência, que vê cair-lhe no colo uma crise desta dimensão. Um ataque israelita no seu território e a incapacidade de garantir a proteção do líder do Hamas não é um bom começo para o novo presidente do Irão. O Qatar questiona se vale a pena manter os esforços de concertação e diálogo ou se estes não representam mais do que uma encenação sem saída à vista. No meio de tudo isto, os Estados Unidos, o tradicional aliado de Israel, está na indefinição sobre o seu futuro, sendo claro que não será indiferente para a questão do conflito no Médio Oriente a vitória de Trump ou a de Kamala Harris, dos republicanos ou dos democratas. Com Trump, será a manutenção da estratégia de confrontação e da tensão. Com Kamala, poderá ser um vislumbre de solução política e diplomática que estabilize as relações de poder entre Israel e a Palestina. Para já, Netanyahu vai-se equilibrando no fio da navalha com o objetivo apenas não cair do pedestal em que temem se manter, apesar do óbvio desencontro com a opinião pública israelita.